Como é que é, pessoal? Tudo bem? Estive a fazer mais um vídeo. Não sei se perceberam que tipo de vídeo é que estou a fazer, mas se não perceberam, vou-vos dizer. Estou a fazer um vlog. Estou aqui no Algarve, por isso resolvi fazer um vlog. E vou sair agora de casa, vou para a praia. Já estou atrasado. A namorada do meu pai e meu irmão já foram. Eu estou a ver se vou agora. Está um calor dos diabos. Como podem ver, está mesmo bom o tempo. E é isso. Vou agora para a praia, então. Já cheguei à praia, está bué calor, tanto é que já tirei a camisola. Estou a ir agora para os toldos. Como podem ver, a praia até é fixe. O mar é quentinho, que ontem já fui dar um mergulho. E é isso. Agora se calhar até vou andar de moto d'água com o meu irmão. Ainda não sei, vamos tentar convencer o meu pai. Pronto, até já. Hoje a praia já acabou, são para aí 5 e meia da tarde. Ainda está um outro dia de praia, mas agora vou dar um brilhinho à piscina, depois arranjar e vou jantar algo de feira hoje. Pessoal, estou aqui na cama já, desculpem não vos ter mostrado nada a partir do momento em que disse que ia-me arranjar. Prometo que fui jantar fora e a câmera ficou sem bateria, mas pronto, peço desculpa mais uma vez. Curti bem fazer este primeiro vlog no meu canal, acho que ficou fixe até, e é isso. Vou dormir agora, estou um bocado cansado. Não se esqueçam de deixar o gosto e de subscrever o canal e partilhem este vídeo e outros, e é tudo. Pronto, espero que também tenham gostado do meu primeiro vlog. Prometo fazer mais um vlog estas férias. Fiquem atentos ao canal. E a todo pessoal, até amanhã. Tchau.